E galera, beleza? Vou mostrar pra vocês aqui um barulho na partida do carro, que se você deixar por muito tempo esse barulho, ele vai começar a piorar a situação e corre o risco de ficar sem partida, tá pessoal? Caso você note esse barulho na partida, é necessário remover o motor de partida para ver se tem algum problema na cremalheira ou até mesmo no impulsor de partida. Vou dar partida aqui para vocês escutarem o barulho. Tá vendo? Uma partida falhou, a outra já pegou. Vamos ver de novo. Pegou. Esse é o barulho, tá? Esse é o defeito do carro aí. Se caso você tenha esse problema aí, é necessário ver o quanto antes, porque vai chegar uma hora que o carro só vai pegar no tranco, beleza?